Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Esse exercício faz parte de uma série aqui do canal chamada de Dúvidas de Alunos à Química do Enem, onde eu resolvo as dúvidas e questões que são enviadas pelos alunos que fazem parte do curso da Química do Enem. Se você quiser conhecer os nossos cursos, inclusive este, os links estão na descrição deste vídeo aqui no YouTube. Antes de começar a resolução dessa questão, não se esqueça de se inscrever no canal e de dar um like nesse vídeo para contribuir com o crescimento do canal. Olha só o que diz a nossa questão. Qual a relação entre mol e o número de Avogadro? Bom, isso aqui é uma dúvida que muita gente tem. Quando a gente fala que nós temos, por exemplo, um mol, independe da substância que a gente está trabalhando, um mol de qualquer coisa vai ser sempre igual a 6 vezes 10 elevado a 23. Aqui eu posso até estar arredondando, tem gente que prefere colocar 6,02 ou 6,022 vezes 10 elevado a 23, tá? E aí é o seguinte, mol a gente chama de quantidade de matéria, tá? Então, quando a gente fala que eu tenho um mol, eu estou falando sobre a quantidade de matéria que a gente tem. Quantidade de matéria. Agora, quando eu estou falando em 6,022 vezes 10 a 23, isso daqui você pode estar falando em quantidade de átomos, quantidade de moléculas, é quantidade de qualquer coisa, quantidade de partículas, tá? Então, no geral, a gente trabalha com quantidade de partículas. E esse valor aqui, ele é uma constante, chamada de constante de Avogadro, tá bom? Como que funciona, basicamente, os exercícios de química que você precisa relacionar número de mols com o número de Avogadro? Vamos supor que uma questão fale que você tem 2 mols de H2O. E aí pergunta para você o seguinte, ó, quantas moléculas nós temos aí? Quantas moléculas existem em 2 mols de água, né? O que você faz? Você sempre vai fazer a relação padrão, né? Aqui, esse 6,022 vezes 10 a 23, a gente pode arredondar, porque ele é aproximadamente igual a 6 vezes 10 elevado a 23. Geralmente, no ensino médio, o pessoal sempre usa esse valor aqui, que é um valor arredondado, um valor aproximado. Não tem problema nenhum estar utilizando ele, tá? Eu tenho um mol de H2O é igual a 6 vezes 10 a 23. Eu não quero saber moléculas. Então, moléculas de H2O. Observe que H2O é uma molécula, tá? Então, você está descobrindo que em um mol de água, você tem 6 vezes 10 elevado a 23 moléculas de água. Aí você pode estar olhando e falando, professor, mas eu ainda não entendo. O que que esse número aqui significa? Bom, se o problema é esse, observe o seguinte. 6 vezes 10 elevado a 23 é a mesma coisa de você pegar aqui, ó, 6,0. Não tem 23 como sendo seu expoente? Joga essa vírgula aqui 23 casas para o lado direito. Ó, tô jogando 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, não vai caber. Tá, mas são 23 zeros que você vai adicionar aqui, ó, depois. Então você vai ter, na verdade são 22 zeros, né, porque eu tô encobrindo esse daqui. Vão ser mais 22 zeros que você vai colocar aqui. No total vão ficar 23. Então, você vai ter 23 zeros que você vai colocar cada zero em um desses vãozinhos que eu estou abrindo aqui. Eu acho que até errei aqui na frente, mas não tem problema. E esse número extremamente grande, que a gente chama de 600 sextilhões, é o número de mols. Então, quando a gente fala em 6 vezes 10 e 23, você tem que pensar em um número muito grande. Tá? Tão grande que não coube aqui na nossa tela. Eu vou tentar colocar ele aqui, ó, 23 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ótimo. Esse número aqui é o número 6 vezes 10 é 23, que equivale a dizer que você tem um mol, tá bom? Então, essa é a relação que a gente está fazendo. E por isso que você fica colocando ele em notação científica. Porque você não quer ficar copiando esse número imenso toda vez que você falar um mol na química, né? Agora, voltando na nossa pseudo-questão aqui, ó. Nós dizemos que, eu tinha falado anteriormente, que eu queria saber, em 2 mols de H2O, quantas moléculas a gente tem. Bom, aí você sempre vai fazer a seguinte relação. 1 mol, você sabe que são 6 vezes 10 a 23 moléculas. Isso aqui é sempre assim. Aí você vai perguntar, em 2 mols, qual que é a quantidade de moléculas de água, 2 mols de água, qual que vai ser a quantidade de moléculas que eu vou ter? Você descobre isso daqui fazendo uma regra de 3. A regra de 3 é simples. Você vai fazer uma multiplicação cruzada. Pega o x e multiplica pelo número 1. E pega o 2 e multiplica ele pelo número 6 vezes 10 elevado a 23. X vezes 1 vai ser x. Mas eu vou colocar aqui, ó, x vezes 1 é igual a 2 vezes 6 vezes 10 elevado a 23. X vezes 1 é igual a x. Todo número multiplicado por 1 é o próprio número. A mesma coisa vai acontecer com a nossa incógnita x. 2 vezes 6 é 12. Você vai colocar 12 vezes 10 elevado a 23. Tá? É assim que você faz essa multiplicação. Esse número, 12 vezes 10 a 23, é o número de moléculas que você vai ter de água. Moléculas de H2O. E pronto. A gente descobre o número de moléculas a partir do número de mols fazendo regras de 3, que são cálculos que na química a gente usa muito. Tá? Então, as relações entre número de mols e número de moléculas podem ser utilizadas fazendo regra de 3. Mas existe uma outra forma que é simples. Vamos supor, observe o que aconteceu. Eu queria saber, 2 mols eram quantas moléculas, não é? Para você transformar número de mol em número de moléculas, para você calcular, então, o número de moléculas que você tem, é só você pegar moléculas, é só você pegar o número de mols que você tem e multiplicar pela constante de Avogadro. Constante de Avogadro. Como assim, professor? Bom, você pode utilizar isso aqui como se fosse uma fórmula, tá? O número de moléculas que você tem, eu vou utilizar o mesmo caso que estava ali em cima. Ele é igual ao número de mols, não eram 2 mols de água? Então você vai colocar aqui, ó, 2 mols vezes constante de Avogadro é 6 vezes 10 elevado a 23. 2 vezes 6 é 12 e o vezes 10 é 23 você mantém aqui do lado. Então, o número de moléculas que você vai ter, você descobre se você basicamente multiplicar o número de mols com a constante de Avogadro, tá? Então é uma forma de você relacionar também os dois. Então aí você sempre escreve no final o que, que você tem, tá? Aqui são 12 vezes 10 a 23 átomos? Não, moléculas. Você coloca moléculas de água. É bom você sempre escrever para não acabar se perdendo nos cálculos químicos. Eu vejo muito aluno que vai fazendo as contas, até sabe fazer, mas se perde na hora de fazer as contas, tá? Então é sempre bom você escrever o que é esse valor, da onde que ele veio esse valor, tá? Então é sempre bom você saber disso. Bom, pessoal, eu acho que eu já cheguei a passar para vocês a relação, né, entre número de mols e número de Avogadro. É simples, 1 mol é sempre igual a 6,022 vezes 10 a 23, ou 6 vezes 10 a 23, e esse valor aqui é o número de Avogadro. Esse valor é o número de Avogadro. Esse daqui é o número de mols. E essa é uma das relações que a gente pode fazer entre eles, tá? Aí aqui a gente trabalha um pouquinho com eles, numa questãozinha. E nós terminamos por aqui a resolução aí de mais uma dúvida de química. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. A gente vai se encontrar numa próxima aula falando um pouquinho mais sobre química daqui a pouquinho, tá? Forte abraço, pessoal. E até a nossa próxima aula. Tchau, tchau.